Pessoal, tem uma novidade que vocês não vão acreditar. O que aconteceu, Sofia? Você conta nasceu logo! Pato. Nasceu quem? Gente, aqui no Clubinho das Aves hoje tem uma novidade. Uma nova novidade. Que é isso, Sofia? Gente! Como que ela subiu aí? Ah! Gente, eu acho que ela sabe voar. Eu acho que ela sabe, gente. Cadê? Cadê o senhor Pavão? Tá ali. Aonde? Ali, ela tá voando. Gente! Eu não sabia. Uou! Olha lá ele. Mas hoje a gente... Você vai mostrar a novidade? Quê? Você vai mostrar a novidade? Ô, Sidney. Ô, vovô, é verdade que tem uma novidade? Tem uma novidade. Gente, aqui na maternidade. Maternidade. Essa aqui é galinha nova, já tem nome? Não. Não tem. Na maternidade nasceu alguém. Que... Sofia, eu acho que ela não tá te olhando muito bem. Boa da... Boa das caras. Quer deitar o Sidney? Vai, Sidney. Ó, oh, ela não bica. Deixa eu ver se ela vai bicar. Não. Eu acho que vai, gente. Vocês acham aí de casa que vai? Vai. Calma, Sofia. Branquinha. Oh. Gente, ela é boazinha, branquinha. Oh, gente, a gente vai ver. Calma, vovô, calma, vovô, calma, vovô. Sofia, antes de tudo, fala com o pessoal o que eles têm que fazer aqui pra gente mostrar a novidade. Tira, tira. Deixar o like. E mais o quê? Gente, deixa o like. Calma, branquinha, calma, branquinha. Calma, branquinha, Sofia. Sofia, tem novidade aí? Tem novidade? Vocês querem ver, pessoal? Vocês querem ver? Quem que nasceu com problema, gente? Ou ele tinha acabado de nascer. Ele tinha acabado de nascer. São patinhos amarelinhos. A Sofia vai analisar. Tá bicando. Se... Tá bicando, Sofia? Todos têm nascido, então eu vou ajudar. Não. Sofia do céu. Eu vou ajudar, Sidney. Calma, gente. Sofia. Eu vi um vídeo que ele ajuda. Sofia, tá nascendo? Tá bicando. Ah, deixa eu ver, posso? Deixa eu botar uma mão pra ver se tá bicando. Ah, tá! Gente! Gente, tá! Sidney, é verdade. Gente, tá bicando. Eu senti no meu dedo, tá bicando. Gente, e a mamãe, a tia Dani, deixou eu levar um patinho pra casa. Ah, eu deixei? Sofia, deixa eu mostrar aqui o que, que é. Esse daqui é espertinho. Meu Deus. Eu gente, olha a ninhada de patinhos. Que fofinhos. Da senhora Branquinha. Branquinha, seus filhos são lindos. Gente, olha só, esse aqui acabou de nascer. Olha como é que ele tá molenguinho. Ele vai tomar a mãe dele. Ô, Sofia, será que a gente pode ajudar o outro a nascer? Pra gente mostrar? Pode pesquisar ali, cobrindo. Os outros negócios assim, aves é criar, que você vai ver. É? Gente, olha que fofura. Tem que ajudar. Se começar a sangrar, para um pouquinho, espera um pouquinho. Aí quando parar... Pessoal, aí de casa, vocês acham que a Sofia tem que ajudar o patinho? É ou igual deixa. A olha, da cabecinha. Mas eu quero um que tá... Vamos ver então se a gente acha só onde tá o biquinho dele pra ele respirar? Vai, Sofia, pega, Sofia. Pega, Sofia. Vê se você sabe onde tá o biquinho. Tá duro, Sofia? Gente, a gente vai fazer um parto do pato. E aí, Sofia? Precisa respirar, né? Gente, a gente tá ajudando, porque esse aqui tá demorando muito a nascer. Todos já nasceram, então. Todos já nasceram, só falta esse. Vovô, eles nasceram de que dia, hein? Foi hoje de manhã. Foi hoje de manhã? Uou! E aí, Sofia, nada? Nada? Pessoal de casa, agora será? Vontade vamos própria. Deixar ele quietinho, então? Gente, a gente vai botar a mãe dele. Pega um pra gente ver, Sofia. Analisar como é o pato. Vamos botar ele do lado da mãe dele? A mãe dele tá olhando ele, ó.
Ah, de que fofura fofa! Oh. Só que eu não sei se mais fofo o patinho bebê ou você. Dá um sorriso aqui pra eu tirar um retrato. Gente, eu vejo que é pra vocês verem a comparação dele pequeno e dele grande. Tá. Só muda o tamanho, continua igual. Ah, tem mais aí? Deixa eu ver. Verdade, olha ali. Aqui tem outros, ó. Que já são maiorzinhos. Olha lá que bonitinhos. Aqui eu vou chamar por toda a minha vida. O que, Sofia? O que que você falou? Patinho, vou te amar por toda a minha vida. Eu quero cuidar dele. Vovô, você ele pode dar um pato pra Sofia? Pode? Já é seu, Sofia? Todos são meus. Todos? Mas você já deu nome pra eles? Né? Vamos pensar? O nome do grupo deles vai ser Come Come. O tanto que eles comem? Ou coletivo. E do seu irmão? Onde tá chocando o seu irmão? O do João tem também? Tem, o João tem uma pata também. Tem. Gente, corre, Aldinho! Gente, o Aldinho vai vir ver os patinhos que ele não viu. Essa... Olha! É brava, é brava. Gente, outra pata! A pata é do João, que é brava. Ah, do João é brava, sua mãe. É, eu cuido. Olha lá quem tá vindo, de fazendeiro. Olha aqui. Aldinho, olha o que nasceu. Olha, filho. Corre. Vamos ver. Pega, cocô, pega. Você consegue? Pega, cocô. Ai, fugiu. Vem cá, Aldinho, na maternidade pra você ver. Vem cá pra você ver o que nasceu. Vem. Vem cá ali, ó. Vamos lá pra você ver. Ô, Sofia, dá pro Aldinho ver. Não. Oh, vai Sofia. Passar doença. Não. Moça. Vai passar grito. Vai passar grito pro meu patinho. Hoje o Aldinho tá gripado? Tosse. Mas mostra aí, Sofia, pra ele olhar. O patinho amarelinho resolveu mudar de cor. O patinho tá amarelinho. Nossa. João, você viu o pato que nasceu? Olha ali na mão da Sofia. É o que, Aldinho, gente? Eu tenho um pouco de medo. Cadê? Ah, ela já tá com eles. Ela já tá. Odinho, quer o quê? Quer dar? Dá, papá. Ah, que fofura. Eu também quero você. Eu vou deixar ele. Mas eu queria pegar o pato. Ô, Sofia, deixa eu te falar uma coisa. A mãe dele, olha lá, ó. Já tá esquentando ele. Eu esquento ele com meu cabelo. Você esquenta ele? Então você é uma mãe pato? O negócio de pato fica na cabeça. Que eu, aqui. Eu acho que ele gosta. Cadê ele, gente? E tem outra novidade pra mostrar pra vocês. É mesmo? Sim, eu acabei de achar um ninho de rolinho. Ah, que fofo. Mas ainda não tem. Como? Vamos fazer, ó. Porque ela quer seu milho. Nossa, já fez o milho. Odinho, você jogou tudo. Você já fez o colete no pote? Meu Deus. Ele fez cocô. Gente, é de leite, meu amor. Pode botar minha fralda, mãe. A gente tá arrumando uma fralda minha. Vamos botar ele com a mãe dele? Não. Sofia, você não é mãe. João. Pata é mais forte do que galinha e marreco. João, as galinhas vão atacar o Dinho, João. Que? Mas? João, a galinha vai comer seu cabelo. João. Sofia, vamos falar com o pessoal aqui pra ver o próximo vídeo, você cuidando do baby pato? Vamos? Pessoal, acompanhe o próximo vídeo. A gente vai gravar com meus amigas minhas. Tá bom. Então, ó, tchau, pessoal. Próximo vídeo, vocês vão ver como se cuida de um bebê pato.
Tchau.